Jesus! Até parece que o governador está indo na frente. Thank you.
retomando tudo. Viu? Se agora que vai encher, vai colocar o rato. É, ele tirou a pista de galo. Para a Suteia! Tudo pro lado da rampa ali. Já ficou a briga, tá bom. Qual a educação que a gente tem? Qual a educação? Toda coisa.